Olá, surpresa! Pessoal, hoje a gente vai ter algumas modificações no nosso programa. Hoje vai ser um dia de carboidrato alto. Eu vou comer isso e tudo de macarrão a mais hoje. É, vai ser interessante porque também dá uma ajuda no psicológico, né? Ajuda a manter a nossa sanidade durante a dieta, porque às vezes é meio chatinho, né? Comer pouco carboidrato. E exatamente por causa disso, a gente tá comendo tão pouco carboidrato ultimamente que, por exemplo, eu tô me sentindo um pouco cansado durante o dia. Isso resulta dos nossos níveis de leptina estarem um pouco desbalanceados. E o que a gente vai fazer, botando esse dia alto do carboidrato, é regular a nossa leptina. A leptina é um hormônio que ajuda a controlar nosso metabolismo. Então, a gente vai meio que resetar ela fazendo esse dia de carboidrato alto. E isso vai ajudar pra caramba a gente, mentalmente e fisicamente. Acelerar nosso metabolismo e ajudar nossa sanidade. Segundo aeróbico do dia e fazer o seguinte: como eu não estou free para fazer o HIIT, vou fazer 10 minutos para dar uma descida aqui na bicicleta, depois faço o HIIT e depois termino os outros 10 minutos que estavam faltando para completar o nosso aeróbico. Esse é o segundo, a gente já fez isso pela manhã também. Estamos chegando ao meio do exercício agora, então vamos começar o HIIT, esse aqui na bicicleta mesmo. Agora os 10 minutos finais, pra acabar.